E agora nós vamos pro quadro Comer Bem com a Cláudia, nutricionista, que tá aqui. Faz tempo que você não vem, né? Esse ano você não veio ainda, né? Ainda não, primeira vez esse ano. Boa tarde, seja muito bem-vinda. Obrigada, Maíta. Olha só, na abertura do programa eu falei que nós teríamos um bolo proteico, mas não é, gente. É um bolo prebiótico. Prebiótico, olha só. E o que quer dizer prebiótico? Vamos lá. É um bolo, pessoal, rico em fibras, né? Fibras solúveis, insolúveis, que auxilia no trânsito intestinal. Então, aqueles pacientes que é constipado, né, tem dificuldade para ir no banheiro, esse bolo vai contribuir, vai te ajudar. Tudo de bom. Comer bem. Comer bem. Oferecimento. Canda, a força do campo. Então vamos lá, Cláudia. Quais os ingredientes que o pessoal aí de casa precisa para poder fazer esse bolo delicioso prebiótico que vai ajudar no funcionamento Bom, do seu intestino? Por ser um bolo prebiótico e funcional, a gente não vai usar farinha de trigo. Certo. Porque a farinha de trigo, ela é muito inflamatória. Então a gente vai usar farinha de aveia, a farinha de amêndoa. Quanto tem? Qual a quantidade? Tem 1,5 xícaras de farinha de aveia, 1/2 xícara de farinha de amêndoa. Que é para um bolo, né? Um bolo deste tamanho. Okay. É, açúcar mascavo são 1/2 xícara. Aqui nós temos 1/2 batata yacon ralada. Aqui 1 maçã pequena com a casca. 4 ovos. 1 banana picada. É, ameixa também desidratada, uva passas no caso, né? E aqui a gente tem algumas fibras desidratadas também e o fermento em pó, fermento químico e o leite de coco, mas pode ser o leite vegetal também. Lembrando de soja, que de aveia. A maçã tem que ter a casca, isso, tá, pessoal? Para preservar a fibra dela. Então vamos lá. Vamos, né, lá. Literalmente mão na massa. O diabético também pode, né, consumir okay. esse bolo. Então vamos lá, pessoal. É super fácil. Até uma criança consegue fazer esse bolo. Então a gente vai colocar os ovos, né? Vai mexer com o fouet. Não precisa de batedeira, não, liquidificador, tudo, nada. Tudo, né, na mão. Fácil mesmo. É aquele bolinho de 2 minutos que você faz. Vai acrescentando os secos, né? Vai mexendo. Aí você vai acrescentando a farinha de amêndoa, que ela já é um pouco úmida também. Aí a gente vai colocando o açúcar. Pode também colocar o açúcar de coco também. Certo. Tá? Também fica bem gostoso. Aí a gente vai colocar o leite. Pode ser leite vegetal, mas eu estou usando o leite de coco. E olha aqui, gente. Lindo esse bolo, A Cláudia, né, já trouxe um pronto. Isso. Maravilhoso. Daqui a pouquinho, esse bolinho com café. Tudo de bom, né? Isso. Aí eu vou acrescentando as fibras agora, tá? Que no caso, coloquei a batata yacon. A batata yacon, ela é rica em inulina, que é precursor da insulina, então por isso que ela é uma excelente para diabéticos, porque ela ajuda na produção da insulina. A banana, aqui a maçã, uva passa, elas vão dar aquele toque adocicado no bolo, creio eu, né? Isso, fica muito bom. Aí, por último, né, a gente mexeu bem aqui. Sim. Por último, a gente vai colocar o fermento químico. É só uma colherzinha de sopa. Bom, e agora então vamos colocar ele na forminha? Isso, vamos colocar na forminha. Que já está aqui, né? Você já até untou essa forma? Já. Aí essa forma eu untei com um pouquinho de óleo de coco e eu coloquei a farinha de amêndoa, tá? É só transferir mesmo do bowl pra forma. E agora 40 minutinhos de 40 forno. 40 minutos no forno pré-aquecido, 180 graus. Bom, o cheiro aqui tá maravilhoso, né? Tá saindo do forno, tem esse aqui que a Cláudia já trouxe Isso. pronto. Ela já cortou pra mim, eu mesmo vou pegar esse pedacinho aqui. Isso, Maíta, gente, prova. Olha que bolo bonito. E cheiroso, Vamos lá, né? Cheiroso. Vou colocar aqui minha água Santa Inês. É muito importante beber água, né, Cláudia? Sim. Fibras e água, e né? Água, porque, né, senão vai ter efeito ao contrário. Tchã, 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 tchã. Olha lá.
macio, cheio de fruta dentro. Sim. Olha aqui, olha aqui. Gente, olha isso aqui. As frutas, tudo macio, delicioso. Sim, muito gostoso. Se você perdeu, acesse o portal do SBT Interior. A receita tá lá, muito fácil. Você mexe assim na mão, só misturar, colocou no forno. Esperou os 40 minutos, né? Sim, muito fácil. Muito fácil de fazer. Minha querida, mais uma vez, obrigada. Imagina. Pela sua participação. Ok? Obrigada. Não demore pelo tanto convite. Pra voltar, não, ok? Não. Obrigada pelo convite, Maíra. Nós vamos com um breve intervalo e não sai daí não, porque ainda tem bastante coisa, ok? Eu volto já.